Tem nome esse bolo? Ah, o bolo, na verdade, nós chamamos de bolo da Daíse, que foi quem deu a receita pra minha mãe. Então vou fazer o bolo da Daíse. Na verdade, ele é um bolo de fubá cremoso, uhum. né? Que é uma receita bem prática, bem fácil, que vai no liquidificador. E eu sempre gostei muito de cozinhar. É, quando eu tinha 14, 15 anos, minha mãe já me ensinou a cozinhar porque eu gostava, sempre gostei de cozinhar. E quando eu fui embora fazer faculdade, então eu peguei várias receitas da minha mãe. É, e nós chegamos a morar em... Era sete homens. Na República. Na República. E eu era o cozinheiro. Uhum. Aí na época, tinha um senhor aqui que até já faleceu. Ele tava passando a rua, ele era muito brincalhão. Aí minha mãe mandou fazer alguma coisa. Eu falei, você tá me achando um cara de doméstica? Aí ele ouviu, ele me apelidou de doméstica. Ele morreu me chamando de doméstica. E os meninos gostavam dessas receitas. Então são coisas que desperta a memória afetiva da gente, né? Esse carinho, né? Essa saída embora, porque eu fui filho único até 14 anos, então eu fui muito criado, agarrado com minha mãe e com meu pai, e eu saí de casa só pra estudar, então, tipo assim, foi um tempo bom e tudo, mas foi um tempo que eu tive uma mudança drástica na vida, né? Então, assim, isso me remetia à lembrança de casa. Quando eu sentia saudade, eu ia fazer um bolo, eu ia... É, fazer um pão caseiro, um pão sovado. Que legal. Então, e esse bolo era o bolo que os meninos gostavam, que ficava parecendo pudim, que ele era um bolo meio que tipo um bolo sobremesa, né? Que legal. É, e aí é um bolo bem, bem, bem simplesinho mesmo. E eu acho que agora fazendo ele vai me remeter a essa lembrança, né? Daquele tempo da faculdade, no caso. Então, inspire-se no tempo que você estava na República. Passa bem gostoso pra nós. Vamos lá, então. Vambora. Ovos. Três. Vou partir eles no copo aqui, porque... Vem da bolsa, né? É ovo de verdade isso. É ovo de verdade. Vai que tem um pintinho aqui dentro. Tem até trilha sonora aqui. Três. Comemoração, que o ovo tá bom. E... Duas colheres de margarina, mas na verdade, como a gente bate manteiga, inclusive essa aqui nós batemos agorinha, que o Chico viu aí, vou colocar duas colheres de manteiga caseira. Inclusive, eu dei um vacilo, porque eu devia ter deixado o soro da manteiga para nós fazer o bolo. Uhum. Porque era o que fazia antigamente, né? Para deixar o sabor da manteiga, mas eu acabei bobeando e joguei o soro da manteiga fora. Bom, mas com esse queijo que tá ali atrás, que é um queijo curado, tenho certeza que vai ficar bom. Duas colheres de manteiga, um copo e meio de açúcar, vou usar o mesmo copo aqui de medida do ovo, que eu quebrei os ovos. Esse copo aí tem o quê? Uns 150ml, mano. 180, ele é um copo americano. Tamanho do copinho americano. A verdade é que aqui a gente utiliza o copinho do Mastomate. Mastomate. Copo e meio de açúcar. Duas colheres de trigo. Pode ser duas colheres mais generosa. Mais generosa, ele vai ficar pronto mais rápido. Vai, é bom adiantado. Dois copos de fubá. Fubá é moinho de água. É? É. De verdade. Olha só. Aqui em Alagoa tem? Tem. Caramba, eu nem fiquei sabendo disso. Pô, a gente podia visitar um. Esse bolo é daqueles que vai ficar líquido, né? Vai. Bem líquido e que demora mais que um bolo normal. É, vai demorar aí... Quase uma hora. Quer dizer, em torno de uma hora. Isso. É, quatro copos de leite. Leite de verdade. Leite de vaca. Tô fazendo uma bagunça aqui, minha mãe vai me matar depois, mas tá tudo certo. Não, mas a gente limpa, ué. Enquanto tá no forno, a gente limpa. Ela não merece, não. Tudo arrumadinho aqui. Você já mediu esse copo? Tem 180 mesmo? Ele é do tamanho de americano, ele é 180 ou 200ml. Não sei se ele tem, né? Não vai ter. Na bundinha escrito. Duvido. E uma colher de pão royal. Só que agora é o seguinte. Vou deixar esse copo aqui na pia da vez. Uhum. Eu não vou bater o pão royal desde o começo. Por quê? Pra não tirar o efeito dele. Que ele já começa, né? É, já começa a fazer efeito. O forninho já tá aqui. Pré-aquecido. Pré-aquecendo aí. Temperatura que você gosta, qual é? Deixei na máxima por enquanto. Quando eu vou colocar o bolo, eu volto ela um pouquinho. Tá. Tá em 200 aí, eu acho, mas quando for assar o bolo, 180. Beleza. Mais ou menos. Então agora eu vou bater todos os ingredientes sem o pão royal.
E aí eu vou colocar uma parcela do queijo. Ah, não é tudo, não é? Não, o resto eu vou colocar sem bater no liquidificador. Ah, é? Então aqui agora, na verdade, aqui tem 250 gramas mais ou menos de queijo, um queijo um pouquinho mais forte, né, um queijo artesanal Lagoa de 3 meses de maturação. E o resto da receita do queijo eu vou colocar só quando eu for misturar o... Porque aí ele fica por cima? Pra ele ficar por cima do bolo. Ah. Pra ficar tipo uma casquinha depois. Uau. Isso aí já é a sua mãe que ensinou? Já é da receita? Já é da receita. Opa. Agora o pó royal. E aí uma colher de pó royal. Vou pegar outra colher, que essa aí agora tá em petição de miséria. Esse aqui diz que é, né? Essa aqui é equivale a uma colher. Ah, é? Você sabia? Tá escrito, ah, não sabia. Isso aqui tá escrito aqui, ó. Pô, interessante. Então vamos nela. Isso porque eu gosto de cozinhar, né? Não, mas sempre tem espaço pra aprender mais, hein, cara? É, com certeza. Então vamos lá. Uma colherzinha de pó royal. Uma colher de sopa, né? De sopa. É, opa. Eu acho que essa é uma de sopa, é. É, beleza. Uma colher de pó royal. Eu sempre gosto de pôr mais um chorinho. Uhum. Vai que tá velho, na verdade, fermento, toda, né? toda receita eu coloco uma pitadinha de sal. Mas essa não precisa. Porque já tem o sal do queijo. É, esse queijo é bem temperadinho. Então, vamos lá, uma mexidinha agora mais rápida. Uns 30 segundos. Aí, eu não sei se a nossa forma vai caber tudo. Acho, mas ele não cresce muito, não, né? Ele dá uma espadinha. Eu acho que vai caber, sim. E já, eu já untei a forma com a manteiga. Ah. E farinha de trigo. E farinha de trigo. Eu acho que vai caber, sim. Mas vai encher, hein? É. É, não pode crescer quase nada mesmo. Não pode crescer, né? Senão, não. Senão cai, vai dar aquele cheiro bom de forno queimado. E agora o resto do queijo, vou fazer o seguinte. Com a mão, né? Ah, vou com a mão. Vamos polvilhar ele aqui? Depois eu dou só uma mexidinha com a colher. Ah, mas precisa dar uma entrada. É, eu dou uma mexidinha pra ele não ficar muito superficial. Só pra ele dar uma entradinha na massa. Escuta, a gente tem que explicar, né? Da onde veio esse queijo, né? A sua família que produz. Isso, é. Queijo esse é, capital. Esse é um queijo capital, queijo artesanal Lagoa. Nós estamos na quarta geração. É, meu pai é o caçula de 14 irmãos, todos produtores de queijo. Eu sou professor de matemática de formação. Na verdade, voltei para a roça porque meu pai teve um problema financeiro. Então, a gente uniu a família para poder recuperar a situação financeira dele, né? Ajudar, devolver essa dignidade financeira. É, e reescrever uma nova história, né? E como a gente já vinha de família, já era cultural, então a gente não desenvolveu a receita, mas a gente vem desenvolvendo algumas maturações, é, a gente vem tentando aperfeiçoar, a gente vem tentando incrementar as receitas, né? Tanto que a gente já vai lançar aí, né, um queijo com aquela flor azul, clitória. Né? Com a clitória. Já fizemos um experimento, o queijo ficou bom pra caramba. Então ele é um queijo que na verdade, ele não traz só o sabor de queijo. Ele traz a história de uma família, ele traz a cultura de uma cidade, a tradição de uma cidade. É, ele é um queijo que pode estar presente no dia da gente de várias formas, né? Ele fresco, ele pode estar presente no café da manhã. A gente pode cortar uma fatia, mais ou menos de um centímetro e meio, 2 centímetros de grossura, e esquentar uma frigideira antiaderente bem quente mesmo, só com fiozinho de azeite. E aí você vem com o queijo, joga na frigideira, sela ele de um lado, vira ele, sela do outro. Nossa. E ele vai ficar crocante dos dois lados e por dentro cremoso. Derretendo, desmanchando, uau. Cremoso. Pô, você não fez essa receita pra mim. Essa mas aí, podemos fazer ela. Essa aí eu acho que era bom pra nós incluir no vídeo. Vamos que, aliás, fazer. Aliás, nós fizemos outro vídeo grande explicando como que é a produção do leite e tal. Ele conta outras histórias. A gente vai botar o link aqui embaixo pra vocês. E tem o Instagram também, né, de vocês. Isso, nosso Instagram é @queijocapital. É, e o telefone de contato é o 35-999-425676. Pô, você é rápido, nem esperou ele falar pra dar o telefone. Olha, tá enquanto o bolo assa, a gente pode fritar o queijo. É, que tal? Pode ir, boa aqui, ideia. É o seguinte, nosso forno tá meio decadente, mas tá funcional. Eu liguei o dourador só pro forno esquentar. Ah, é, o dourador é por último, né? E agora eu vou desligar o dourador. Uh-huh. E vou voltar o forno pra 200. Beleza. O que, e que agora... eu gosto de fazer quando eu vou assar uma coisa? Eu gosto de colocar uma temperatura de impacto no começo. Tipo, eu começo com uma temperatura um pouquinho mais alta.
Quando o fermento fez ação e cresceu, aí eu vai... derrubo a temperatura um pouco para ele assar mais brando. Então você vai baixar, talvez? Vou deixar 200 no começo, depois 180. 180. É, vou deixar até eu ver que ele já cresceu um pouquinho, que já toma formato de bolo. Uhum. Depois a gente derruba 180. Sempre lembrando que nem todos os fornos são iguais, cada um fala que tem uma temperatura, sim, mas depende do isolamento e tal, a temperatura do dia. É, a gente vai sentindo também o cheiro, né? Porque ah, quando você, igual o dourador, por exemplo. Dourador, eu só ligo o dourador depois que eu sinto cheiro de assado. Sim. Comecei a sentir cheiro de assado, ligo o dourador e aí beleza. E aí a gente vai fazendo o teste do cabo da colher ou da faca, né? Quando se assa, apesar que esse bolo é um não, bolo... Não, esse não vai dar, né? É, que ele é cremoso. Ele é cremoso. Esse aí vai ter que ser no, né, no olho mesmo, no olho, é. Legal. E aqui, forneamento dele aí de... Em torno de uma hora. Torno talvez de uma hora, um pouco mais, um pouco menos. Agora são 10 para 5, 10 para 6, 20 horas. Beleza. Escuta, você vai limpar primeiro ou vai fazer o queijo? Vou limpar. Então limpa primeiro aí, que depois nós queremos comer esse queijo, cara. Vamos. Pô, você falou... vamos comer um queijo. Só que daí nós vamos fazer com queijo fresco. Ah, não é com esse? Esse fica forte. Fica muito forte. Ah, fica forte. Apura mais ainda, né? Então nós vamos fazer com queijo fresco. Beleza. Queijo frito com azeite. Vamos ver como é que é essa receita. Então parte um queijo fresco aqui. E tem que ser um pedaço gordo, você falou, né? É, um pedacinho de uns 2 centímetros aqui, ó. Uhum. Ah, vai ser essa fatia inteira? É, generoso. Oh. Então vai dar pra todo mundo comer, lá. Quem não queria aparecer já era. Com azeite, fio de azeite. É, porque se ela é antiaderente, né? É só pra não... Bem parecia. E aí, bem quentinho, mais ou menos, morno? Máximo de quente que conseguir. Máximo de quente. Aí no caso, pra testar se tá quente mesmo, põe o dedo. De quem? Não, pode ser um dedo de queijo aí, né? Pode. É quase tipo deixar a frigideira queimar mesmo. E deixa selar bem por baixo. E você já fez com outros queijos, não? Não. Só com queijo Alagoas. Gente, só dá certo com queijo Alagoas. Só com queijo capital. O capital é mais legal. E quem que inventou essa receita aí? Ah, essa a gente faz aqui mesmo. Na verdade, fazia desde quando era criança pra nós comer, pra tomar café, pra ir pra escola. Ah, é? Gente, já tá muito com cara de bom isso. E a cor vai depender, né? Se a pessoa quer ele mais crocante, se quer menos crocante, mais tostado, menos tostado. É. Aí a gente vai deixar ele agora um tempo maior do outro lado. É, uma fatia generosa dessa, um pãozinho francês, 2 fatias de tomate. É, e um bolinho de vinho. Bolinho de vinho. Aí vira um lanche romântico. E nota que a frigideira tá quente no limite mesmo, né? É, tô vendo, tá saindo uma fumaça aí. É, quente, quente. Vocês vão querer também, gente? Ninguém vai querer? Ô, louco. Não acredito. Eu acho que eles não querem aparecer no vídeo. Não. E nem precisa pôr sal, né? Não. Porque já tem um salzinho. Já tem um salzinho. Aí vai sair um pouco da umidade, vai ficar mais concentrado ainda. Vai. A gente poderia ter feito até com aquele queijo que a gente cortou pro bolo. Só que é um queijo com 3 meses que já tá mais encorpado. Então ele vai ficar bem acentuado. Super forte. É, fica forte. Aí rolaria pra um tira-gosto, entendeu? Se fosse fazer um tira, aí daria certo. Aqui tá tomando cerveja, né? É. Aí pro tira-gosto é o seguinte. Pro tira-gosto tem uma receita que você pega o queijo, corta quadradinho. Aí você polvilha ele no trigo. Ah. Esquenta o óleo bem quente e joga no óleo quente. Mas daí é banhado no banhado. Óleo. Vou virar pra dourar mais um pouquinho desse lado. Nossa, assim. Isso aí. Eu acho que fica mais gostoso. Assim. É, selou pouco. Eu acho que mais douradinho vai ficar melhor. Fica. E se olhar aqui, por dentro ela tá bem mole. Ó. Ele já tá borbulhando aqui, ó. Uhum. Já tá borbulhando moleza. Ó, com espertinho o bicho vai estar esticando. Pronto. Acho que beleza. Julia, agora você vai experimentar.
Agora é partir comer, não é? Isso aí. Mas não com muita pressa, não vai queimar a língua. Ó, olha aqui, ó, foca aqui, ó. Ah, vai mostrar, ó. Olha. Que isso, cara? Maravilha. Bom demais. Agora eu fui, você come? Não, ela que vai comer. Eu primeiro as damas, é. Não era pra você. Não era pra você filmar, era pra você comer. Ah, era pra eu comer? É. Eu achando que filmar. Não. Apesar que você já deve ter comido, né? Várias vezes. É. Tá bom? Não tem muito o que falar, né? Foi você? Vai eu agora, é. Filma nós aí. Já tava frio, viu? Uhum. Não. Não tem o que falar, gente. É bom. Simples? Puro. É. É bom. Dá pra fazer com um monte de coisa. Um tomatinho aqui com orégano. Show de bola. Valeu. Agora só vamos esperar só. O bolo. O bolo. Pode abrir aqui, não? Pode. Então vamos ver como é que tá. Vamos falar alguma coisa? Não, só desliga. Não, só desliga e tira, né? Falou o quê? O faro disse que tá pronto, nós vamos ver isso mesmo. Pode comer quente isso? Mas pode. Então, bora. Aí. Top, é, bem cozido. Não tá grudando a faca. Se for querer virar o bolo, na travessa, vai ter que esperar ele esfriar. Tem que esperar esfriar, mas como então... Como nós estamos loucos pra comer, nós vamos partir quente, né? Vamos partir quente, é. Partiu quente. Nossa. Mas tem que ter prato, porque ninguém vai aguentar segurar na mão esse negócio, né? Vamos mostrar um pratinho aqui, ó. Ô mãe, pega uma colher e ajuda a tirar o primeiro pedaço. O que que sobra, meu Deus? Colher. Vai, você tem que fazer isso também. Ó. É isso? Corra! É isso. Bom. Uau. Então agora é só experimentar, né? Bom, espera. Não, mas não vai ser eu ainda não. Tá, ah, não? Tá muito quente, nossa. Ninguém mais quer ir? Eu posso. Ah, então vai eu mesmo. Você já experimentou? Já. O cheiro tá bom, gente. Contei. Ah, muito bem. Gente, não faça nas suas casas se você tiver problema de dieta e engordar, viu? Parece um pudim, né? Ótimo. Isso aqui fica bom gelado também. Não fica? Fica. Gente, delícia. Obrigado, Humberto. Obrigado, Ana Célia, por ter passado a receita pra ele. Por nada. Lembrando que hoje é aniversário do Chico, então o bolo... esse bolo é de aniversário. Bolo é de aniversário. Eu tinha até esquecido já. Foi uma vela aqui. É. Olha aí a massa. Maravilhoso. Beleza? Sim, obrigado. Valeu. Até a próxima receita. Sim. No Instagram, né? @queijocapital. É isso aí. Humberto, já que você que facilitou a entrevista, insistiu pra caramba, porque a dona Célia não ia falar. Eu tô roxinho de vermelho, ó. Vai pra variar, eu ia. Dá, a gente bota um Photoshop pra ficar mais um cara de bro. De bro. Bro mal assado. Bro mal assado, né? Ô, Humberto, qual que é a melhor qualidade da mãe, filho? Rapaz, generosidade. Ela tem um coração que não é dela. Ela quer salvar o mundo. Às vezes eu brigo com ela, que eu falo, não adianta, que a senhora não vai conseguir salvar o mundo. Ela quer ajudar todo mundo, ela quer absorver problemas de todo mundo. É, e sem contar a humildade, né? Que é uma pessoa totalmente humilde, não tem, igual que ela falou, que ela não tem sonho. Ela não tem mesmo, ela não tem ambição de nada. Não tem. Ela não quer, ela não tem vontade de ter um carro, ela não tem vontade de fazer uma viagem, ela não tem vontade de nada. Então ela é uma pessoa, eu acho que ela nasceu para servir as pessoas. É o que realiza ela, faz bem para ela. E ela é uma super mãe, eu não tenho palavras pra descrever. Eu sei porque eu tô aqui faz uns dias e eu percebo.
palpa toda a obra, tá sempre presente, sempre atenta à necessidade do outro, né? É isso que eu vi. Eu faço o possível, né? A gente tem muito erro, né? Mas a gente tenta, né? Alguma coisa. Escuta, o Zé Dima não vai querer aparecer pra falar da mãe, né? Mas fala de longe aí, qual a melhor qualidade da mãe? Olha, ele tá mastigando, deve ser a comida, eu acho, então. Que é a comida que ela fez. Ah, mas então é isso. Bom, eu vou pedir pra você dar um abraço nela, já que o Zé Dima... Nem pra dar um abraço, Zé Dima, só pra dar um abraço, filho. Não precisa falar nada. Pra aparecer na fita aqui, não. Ele é mais tímido que a senhora. Ele é meio bobinho igual eu. Obrigado, viu, gente? Valeu.